sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, ó, continuamos aqui no Paraná. Dessa vez viemos conferir aqui a colheita da soja e o plantio do milho safrinha. Olha que interessante, que a gente encontrou aqui, ó. Um TS, gente, saudade do TS. Pergunta pra mim, João, você tem saudade do TS? Eu não tenho! Aê! Mas olha aí, pessoal, sem brincadeira aqui, o pessoal trabalha com o TS, ó, 60-40, tem um 60-20 lá, certo? Uma plantadeira Imasa, certo? Plantadeira de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 linhas. Plantadeira de 10 linhas. Olha o piazinho lá em cima, desde cedo já, né? Na roça. Eita gasqueira. Plantando milho safrinha, tá? Uma plantadeirinha mecânica, beleza? E aqui embaixo, ó, tá o pai do piá lá, colhendo com uma TC57, né? Para nós que temos pouca terra, o que vocês acham da TC57? Daria uma boa colheitadeira para nós colhermos a nossa lavoura? O que vocês me falam? Deixa aí nos comentários, tá? E não sei, esse ano, até o final do ano, se der uma safra boa de soja aí, quem sabe a gente não se incomoda mais um pouco, né? Nunca sobra dinheiro, né, turma? Sempre se incomodando. Mas é isso aí, faz parte da vida. Show? E galera, aqui é uma triste realidade, tá? Triste realidade aqui no Paraná. Ainda que eu vou falar pra vocês, é pela quantidade de chuva que deu aqui, até que esse soja não tá feio, tá? Olha aí, né? Estamos vendo um soja aqui, ó, de 30 sacos por hectare, mais ou menos aqui. O pessoal fala de cerca de 80 sacos por alqueire, tá? Faltando de chuva, né? Que pegou na região, ao contrário da nossa região aqui, que vocês viram que choveu muito. Inclusive, a gente entramos até de drone na lavoura. E é isso aí, ó. Olha aqui, ó, o stand do soja. Vou pegar até uma vasinha para abrir pra vocês verem. Vamos ver se encheu o grão. Olha aí. Choveu aqui 120 milímetros semana passada. Ó, o soja já tava agorando, tá? Ó, vocês viram que se aquentando, passando aí na favela. Vamos abrir aqui o soja para ver? Esse que é o problema, pessoal, ó. Esse que é o problema, tá? Até que vagiou bem. Até que vagiou bem, tem vagem, tá? Então, até que não tá ruim de vagem, vamos dizer assim, tem vagem. Problema aqui, ó. Olha o tamanho do grão. Ele até caiu aqui. Vou pegar aqui pra vocês. Olha o tamanho do grão. O grão tá muito miúdo, tá? Muito pequeno mesmo. Então o que acontece? Isso acaba não dando peso pro grão, né? Não dá peso, não dá volume. E não enche graneleiro, infelizmente. Infelizmente essa é a realidade, ó. A gente começa a andar, aqui tem o rastro do pulverizador aqui, certo? A gente começa a andar. Olha aí, ó. Olha o stand, ó. As vaginhas muito pequenininha. Ó. Olha o tamanho do grão. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui. Esse é o grande problema, tá? E é isso aí, a nossa soja é uma soja mais tardia. Vocês vão lembrar ano passado que eu vim até aqui no Paraná também. A gente veio aqui na Marcal visitar a fábrica. E eu gravei um vídeo, né, da colheita. E aqui, naquela época, o pessoal tava perdendo soja por causa da tanta chuva. O soja era para ter colhido 30 dias antes e por causa da chuva eles não conseguiam colher. Então os primeiros sojas, eles tiveram dificuldades para colheita, né? Depois parou a chuva, a soja que ficou mais tardio, eles fizeram a colheita normalmente, tá? Deu certo. Mas é isso aí, tá? Vamos tentar falar com o rapaz aí. O Henrique me trouxe aqui, o Henrique da Marcal, ele tá aí conversando com o cara lá. Pra gente fazer um vídeo rapidinho pra vocês, e mostrar a realidade, né, do Paraná.
Vamos esperar aqui o rapaz voltar, eu já mostro pra vocês, beleza? Bora lá. Vou dar uma carona com ele e conversar um pouquinho, vai ter que falar do soja. Já vai deixando nos comentários aí o que vocês estão achando, né? Infelizmente acontece isso aqui. Até na nossa região ainda, o nosso soja aí, eu tô torcendo pra que continue chovendo, né? Não tá ruim de chuva, tá chovendo bem. Só que tem que chover até o final do ciclo, senão não adianta nada. Vocês sabem como que funciona. Aí, pessoalzinho, ó. Estamos com o Wagner aí. Na TC57. Correndo. Enche o saco dele às 7 horas da noite. Faz parte, né? Pozinho, droga, viu? Porta aberta ali. Fechada também não consegue ficar. Isso aí, ó. Você fala da soja, Wagner? Tá mais ou menos, né? Mais ou menos, né? Seca, né? Já tá melhor, né? Tá comentando com o pessoal que aqui não choveu, né, velho? Não. Desde dezembro tem chuva. A última chuva que deu aqui foi final de novembro. Final de novembro? Foi só em... Dia 10 de janeiro. Foi só 10 de janeiro. Rapaz do céu. O soja mesmo, milho também, né? É. Aí milho do verão, isso é tipo as coisas. Você anda na região aí, a soja que tá falando que ele quanto saco por hectare, o alqueire aqui? Aqui é mais por alqueire, né? Certo. Mas é aí na faixa de 50, 60. Na faixa aí dos 20 sacos por hectare, mais ou menos, né? Mais ou menos. Mas essa soja aqui tá dando um pouco mais, não tá? Essa daqui tá com média de... Foi feito laudo hoje de manhã na perícia, né? Que segura. Certo. Ela falou em 90, né? Mas não vai chegar isso. Acho que não chega a 90 sacos. Com muita... pouca umidade, né? Sim. Deu 9,3 de umidade. Nossa, tá bem... Era pra ter colhido quarta-feira isso aqui. Tá bem saco, tá bem, bem seco, né? Aqui é 14 também, é o limite? 14. Show de bola. Valeu, pessoal. 357. Vai bem, né? Vai. A pequenininha vai bem, né? Não incomoda, né? Só o ar dela que não tá. Só que o ar, né? O ar condicionado. Eita, asqueiro. Olha aí, não pode parar, né? Tem que tocar, tem que colher, né? Daqui tem mais lugar pra colher? Tem a parte de baixo ali. Certo. Aí tem mais, né? Mas ainda tá verde os outros, né? Sim. Olha o graneleiro lá, pessoal, ó. Demorando quanto pra encher um graneleiro aí? Ah, eu comecei agora depois do almoço. Certo. Tirei 6. 6, você tirou 6. Um certo. Que foi entregue do laudo, né? Tá. E 5, 4 no caminhão e mais essa agora. Entendi. E quanto saco cabe aqui, você sabe? Esse soja aqui, do jeito que ele tá aqui, que não tá pesando muito, é meio de 50 sacos, né? Se encher bem, né? Se encher bem, 50 sacos de soja. Mas é um soja bom, ele vai 60, pesa mais. Pesa mais, né? Só tem volume, mas não tem peso. Ele dá volume, não dá peso. Eu tava vendo o grão, um grãozinho pequenininho. É, xoxo, né? Xoxo. É. Certo. Tudo de bola. E o pessoal tá plantando milho aí, né? Tá. Que milho que estão plantando aí, sabe? Aí é o 9 mil. 9 mil. Agroceres. Certo. Vamos ver o que vai dar. E põe bastante adubo? 1.000 quilos. 1.000 quilos por alqueiro. Por alqueiro. Vai dar uns 400 quilos por hectare, mais ou menos. Por aí, 380. 380, né? É que varia, né? Varia muito. É. Show. Olha o vazão, turma. Tá, bem. Aqui parece
que a senhora tá mais bonitinha. Ressecado domingo aqui. Ressecado. Bom, domingo não, sexta. Aí eu vou ter colhido quarta, né? Obrigado, só amanhã. Obrigado, show de bola. É. Obrigadão. Beleza. Vai ver lá no YouTube lá. Coloca lá que eu. Bom, pessoal, é isso aí, ó. Wagner, ó. O Henry aí da Marcar. Tamo aí, mano. Ó, o responsável que trouxe eu aqui, ó. E o Wagner não deixou na gravar. Eu sei. Você tá doido. Pessoal,
Vou encerrar o vídeo por aqui, tá? Deixa o likezão, deixa o comentário o que você achou da soja, o que tá acontecendo aí na sua região, se tá seco, se não tá seca, se tá seco, se não tá seco, se tá chovendo, se não tá chovendo. Beleza? Tô ficando nessa. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu, falou. Damn. Yeah.